Ei, pessoal, tô de volta. Bom, e hoje eu vou mostrar para vocês o meu top 5 de floratas, os floratas que eu mais amo em toda a minha vida, principalmente nesse calor que tá fazendo aqui, com sensação térmica de 50 graus, eu não aguento mais. Eu pedi há pouco tempo agora, agorinha, um açaí com morango. Para tentar refrescar, gente, porque eu acabei de tomar um banho agora. Parece que o calor deu uma melhorada, mas ainda tá muito quente. Vamos lá. Meu nome é Xande e vamos comigo. Bom, o primeiro que eu acho top, que eu amo, para mim é um dos melhores floratas do mundo, é o Florata in Gold. Ele é bem fragrante, ele é o mais forte de todos naquela lista, né, que o Boticário coloca pra gente. Ele é o mais forte de todos. Ele exala. Ele já foi um perfume batido, ultimamente eu não tenho sentido o cheiro dele por aí, mas é um perfume que eu realmente gosto. Ó, esse aqui, ó. Gente, vocês não têm noção quantos backups eu tenho. Eu vou mostrar pra vocês em breve, em vídeos futuros. E esse perfume é muito bom para secar. Ele é 75 ml, ele já mudou o frasco, né? E é muito bom. Ele segura bem na minha pele e eu acho ele nota 10. Super verão. O segundo. O meu segundo é o Florata in Blue e o meu terceiro é o Florata in Rose. Amo os dois. São os tradicionais da linha, né? É o Florata Gold, o Florata in Blue e o Florata in Rose. São os favoritos aí, eu acho que da maioria. Todo mundo já teve um. E são dois perfumes assim. O Florata in Blue, ele tem uma coisa aquática, uma coisa bem de água mesmo, uma coisa refrescante de água. Já o Rose, ele tem aquela pegada de flores, floral, né? Aquele buquê floral refrescante. Então são dois perfumes também que são excelentes. Esse aqui eu já devo estar no segundo ou terceiro frasco, o Florata in Blue. E o Rose eu já devo estar no segundo frasco. Amo os dois de paixão. Sempre quando eu viajo, sempre quando eu vou para cachoeira, piscina, eu sempre levo um desses três aqui. É o Florata Cerejeira em Flor, que também é super refrescante, ele é super discreto. Ele tem uma coisa, uma aura de limpeza, todos eles, né? Ele tem uma coisa de limpeza, de perfume de dia a dia, de perfume confortável, de perfume refrescante, de perfume, sabe? Parece que você tá andando. Parece que acabou de tomar um banho. Como é essa sensação aqui? Sabe a sensação de quando você pega o açaí? E você pega a primeira colher gelada, essa sensação refrescante. É muito bom, muito bom. E aí você sente aquela refrescância. É essa sensação que eu tenho quando eu uso os Floratas. E por último, e não menos importante, o meu Florata L'Amour, que é um limão, eu sinto muito cheiro de limão, e ele tem alguma coisa doce nesse limão, que é muito refrescante. É um cheiro de limão refrescante. É muito gostoso este perfume. E, gente, tava na promoção dos caras por apenas R$ 54. R$ 54 na promoção dos caras. É por isso que a gente tem que ficar atento. Façam amizade com os vendedores, que eles ligam para vocês. Eles ligam para vocês e te informam o dia que vai entrar a promoção. Pelo menos é o que o pessoal do Boticário faz aqui comigo. Então, esse aqui é um dos meus favoritos também. É claro que eu tenho outros ali, gente. A minha coleção dos Floratas que fica ali embaixo. Eu tenho muitos. Mas esses aqui são os meus favoritos mesmo. É isso aí. Eu espero que todos vocês tenham gostado desse vídeo curtinho. Curtinho porque eu tenho que tomar meu açaí, porque eu tô morrendo de calor. E é isso aí. Um grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau.